Secrets, if you really look at yourself, you will be speechless. What happened to being doctors and teachers? What happened to being your brother's keeper? Nowadays, kids more worried about the refund. Shit, they hustle on the boulevard. Fuck your bra, bitch, I bet I could. Bitch, I bet I would. On the low, what's up with you, ho? Bitch, you smoking drone. Bet you know, bust like 44. Boas pessoal, daqui é o Lopes e estamos aqui para gravar mais um episódio de Farming Simulator 2015. Ih, Jesus, estás mesmo rápido, Lopes, hoje. Vamos lá pessoal, o que é que estivemos a fazer no episódio anterior? No episódio anterior tivemos a semear esta terra. Tivemos a semear aqui canola, pessoal. E está os tratorzinhos e tal. Tivemos a semear canola. Esperem só para ver uma coisa. Esperem lá só para ver como é que eu tenho este, não é? É, isso mesmo. Isso aqui ainda não tinha vindo os outros. É, dão dois pequeninos daqueles. Pronto. Hoje vamos comprar o pulverizador para pulverizar esta terra, pessoal. Como é que vamos fazer isso? Vamos aqui à loja, até parece que o Lopes está a chamar a gente de burro. Não estou, pessoal, não estou a chamar vocês de burro, mas... é para ficar um bocadinho assim mais fixe o vídeo, tá? Estão a ver? Eu vou para explicar assim mais ou menos. Vamos aqui. Pulverizador. Pessoal, eu estou a gravar este vídeo antes de postar o outro. Vocês depois dizem-me aquela informação qual é que é para pulverizar primeiro. Se é o outro de adubo ou o que é aquilo. Aquele produtinho branco, se é este aqui, estão a ver que é de aquele produto líquido, não me lembro muito bem o que é. Pronto, vamos comprar este. Ainda não fiz cargas nem descargas, por isso, pessoal, eu volto já. Vou só fazer umas cargas e descargas e volto já num instante. Boa pessoal, estamos aqui de volta, já temos algum dinheiro, 85.833, estivemos a vender canola, que é o que rende mais, e vamos comprar aqui o pulverizador. Deixa eu ver quanto é que custa aqui o outro, 28.000, ok. Vamos aqui comprar este pulverizador e vamos redefini-lo aqui para a fazenda. Que é este aqui, recolocar veículo e ferramenta. E cá está. Vamos buscá-lo e vamos encher para pulverizarmos aqui o nosso terreno. Pessoal, eu fiz só aquele cortezinho para o vídeo não ficar muito grande. É do outro lado da veículo, acho que deixa-me lá ver se é deste lado. Acho que é desse lado. É isto mesmo. Ora, isto é grande. A encher. Depois vamos pulverizar ali o terreno. Vamos pulverizar ali o terreno. E... para depois comprarmos também o outro. E pulverizarmos também. Vamos, gente. Ok, vai começar a abrir. Começar a pulverizar mesmo daqui. Isso aqui é afastar a câmera, que é para eu conseguir ver até onde é que vai a régua. Aqui na volta. Isso. Oi. Não, que é mais para trás. Vamos começar.
Será que vai dar para o terreno inteiro, pessoal? Não sei. Não sei não. Tem que tirar uma foto assim. Sim, só aqui fazer uma coisa. Não, tirar isto. Ok. Tem que ser uma foto. Barba reta. Então, tirar foto. Não. Já tirou. É ali tipo tempo para mais duas ou três passagens e tá bom. E fica completo aqui o terreno. Com a pulverizada e tudo. Para que eu, pelo que eu sei, e me deu a entender pela última vez que perguntei para que servia a pulverização, disseram-me que era para as colheitas melhorarem e qualquer coisa assim, não tenho a certeza, pessoal, não sou um expert em agricultura nem nada disso, só percebi que eram para crescerem mais rápido e para terem muito mais colheita qual que a gente tem sem pulverizar. É um dos dois jogos mais divertidos que eu mais gosto de jogar, é este. É Farming, gosto de tratores e gosto de caminhões. Os jogos que eu mais gosto de jogar é este. Tenho outro instalado, mas é pirata, que é o MXGP no computador. É a série que eu estou a fazer para vocês de motocross. Espero que vocês também tenham a gostar da série. Já vi lá comentários a dizer que está muito fixe e não sei o quê, pronto. Deem sempre o vosso apoio, pessoal, com o vosso like. Aquele like maravilhoso que vocês sempre gostam de dar. Não sejam inscritos fantasma que vêm, veem os vídeos e depois não dão um apoio nenhum. Ou estão só inscritos no canal por estar. Pronto. E dizem ao youtuber que, ah, eu estou inscrito e tal, eu sou inscrito daquele canal, e depois não dão apoio nenhum, estão a ver? Isso não é nada, pessoal, para mim isso não é nada. Porque há inscritos melhores que isso. Os inscritos bons são aqueles que estão no canal e veem os vídeos,
se não quiserem ver o vídeo, se não, pode ser uma série que vocês não assistam, mas vocês não, um jogo que vocês não gostem, mas pronto, que também não vão deixar ali o vosso dislike. Ah, não gosto deste jogo, pumba, dislike. Não façam isso, pessoal. Isso é a pior coisa que pode haver. Senão vai estar uma carrada de gente a dizer, ah, não gosto deste jogo, pumba, dislike. Não gosto deste jogo, pumba, dislike. Vou ficar com uma carrada de dislikes, pessoal. Tipo, podem não gostar do jogo, mas gostam se calhar do canal e gostam de outras séries do canal. Mas ao menos deixam ali um apoiozinho. Mesmo que não seja um like, seja um comentário a dizer, olha Lopes, eu não gosto, não aprecio muito este tipo de jogo e tal, mas sigo a outra série que tu fazes, que é, faz conta, Euro Truck ou Farming Simulator. E tipo, é isso é que é ser um bom inscrito. Não é estar aqui, ah, não gosto deste, não gosto deste jogo e tal. Vou dar dislike. É um bocadinho chato, pessoal, porque é o youtuber que está aqui a esforçar o tempo dele, enquanto podia estar a fazer outras coisas, e está a fazer vídeos para vocês e depois vocês não gostam. No meu caso, o meu caso é um bocadinho coisa, um bocadinho rigoroso, porque, tipo, rigoroso digo eu, porque é uma palavra que eu escolhi, porque, tipo, o meu computador não aceita todo o tipo de jogos que vocês agora estão a... Estão habituados a ver. Olha, não vou conseguir fazer outra gente. Vocês se calhar estão habituados a CS e... Pronto, Minecraft eu consigo jogar aqui e tal. E tipo... Normalmente o youtuber faz sempre vídeos daquilo que mais gosta de jogar. Os inscritos só se inscrevem no canal se gostam das séries que ele faz. Não vão se inscrever no canal por se inscrever e depois não dão o apoio que deviam dar. Por isso, pessoal, deem o vosso apoio e o melhor apoio que vocês consigam dar. Deem o vosso apoio e sejam fortes para que o canal vá para a frente e que seja como aqueles canais portugueses que... Aqueles youtubers portugueses que vocês conhecem, grandes, como Tiagovski e isso assim. Eu gostava de chegar a essa fama. Gostava de chegar. Mas nem sempre uma pessoa sabe se consegue chegar aí ou não. Porque pode haver uma coisa, tipo... Pode haver um momento que bloqueiem o canal ou uma coisa assim e pronto, o canal nunca mais lá chega. Vou ter que depois começar outro canal. É assim, já tive um canal que foi bloqueado, pessoal. Por causa que fizeram uma denúncia que tinha direitos de autor. E não tinha direitos de autor. Disseram num comentário a dizer, ah, isso tem direitos de autor, não sei o que, não sei o que. E não tinha, o vídeo não tinha. Não tinha direitos de autor. E tentaram me lixar ali à força. Eu não gosto dessas coisas. Por isso, pessoal, deem o vosso apoio, sejam fortes, deem esse apoio grande e forte como vocês gostam de dar aos outros canais que vocês gostam. Porque há muito canal agora, há muito canal agora a começar no mundo do YouTube. Canais pequenos, que se calhar mereciam tipo, mesmo que não se inscrevam, metam um like. Não custa nada deixar um like, chegar ali com o rato. Não custa nada deslocarem o rato daqui para ali, para o like e pumba, carregarem. Não custa nada deixar um comentáriozinho a dizer, tipo a dar, tipo a dar um conselho a esse youtuber. Olha, faz disto, olha, faz daquilo. Pronto, vocês também podem chegar a este vídeo e dizer, olha, faz vídeos disto. O meu computador não é uma máquina, pessoal. Tenho um Pentium Inside, tenho um Intel Pentium Inside 2.0. GHz e a placa gráfica é uma Nvidia GeForce CUDA 315 MB. Agora vejam lá, está desatualizado que se afarta. O que é que eu venho com isto para aqui? Por isso, pessoal, deixem sempre o vosso apoio, que é sempre bom num canal pequeno. Não quer dizer que seja só no meu, mas há canais muito pequenos que estão agora a começar e também gostavam de ter o vosso apoio.
Eu quando faço as lives de divulgação e avaliação e divulgação, ou divulgação e avaliação de canais, eu dou sempre aquele apoio, eu subscrevo-me nos canais para dar sempre aquele apoio. Deixo o like nos vídeos. Gente, só para piar isto aqui para o chão. Pronto, e é isso, pessoal. Ficamos por aqui neste vídeo. Tivemos a pulverizar o terreno. No próximo vídeo não sei se vou já gravar já a seguir, não sei. Se quando começar a gravar depois digo se foi logo a seguir a este ou não. E é isso, pessoal. Deixem o vosso like, comentem a dizer o que acharam. Subscrevam-se quem ainda não está subscrito no canal e partilhem nas vossas redes sociais para os vossos amigos verem o vídeo e se subscreverem também no canal, se gostarem do canal. E é isso, pessoal. Ficamos por aqui e fui!